Hoje eu tô drip, me sinto bonito, cabelo na régua, bigode fininho, de óculos escuro, chanfando minhas jazz. Ei, a Black tá me viajar, sabe? Mas deixa eu ligar pra Alberto. Hoje eu tô drip, me sinto bonito, cabelo na régua, bigode fininho, de óculos escuro, chanfando minhas jazz. Chego no baile com o bicho, mó hype. Feita maluca, só fica de quatro, mexo pra fato, fica com as pato. Pelúcia, tô bem, tu? Também, não vou chegar até aqui na casa agrária. Ai, já, já é perto. 15 minutos, é, ué. É muito perto, 15 minutos. Tá bem, então não demora, tá? Anai. Joga MD, mistura com papo, moneque tem ice, tô congelado, mas olha amiga na bag da like. E a mina maluca só quer bolar, chama as amigas só pra me chupar. Pega visão, senão vou te matar, pia no back, ratatata. Faz esses manos gritarem calados, chego no baile com pulsa da Nike. Glock na cinta, eu tô armado. Glock na cinta, eu tô armado. 157, sou bandido mal, da coça no peito, me sinto mal. Ô, Lucy, muito bem, você? Também. Oi, já... sumido? Ah, estou por aqui. Você não vai acreditar, pai. O que, tá bem? Black, tá me viajar aquele gajo. Quem é aquele que eu conheço? É, Joe, tu tá falando Black. Aquele. Então, o que foi dessa vez? Não presta aquele gajo, não presta. O que foi dessa vez? Ah, Joe, toma, toma, três anos, tá percebendo? Três anos, tá percebendo? Ah, Joe, não dá. Já? Pra... Mas explica lá bem, não tô entendendo, explica lá bem. É, Joe, tá, aquele que ligou pra mim, tá percebendo? Ligou pra mim, diz, baby, vem na minha casa, tá percebendo? Ah, ok. Tá, fui banhar, comprei gilete de 15 metros, que acho que eu fui direcar na casa vizinha, tá percebendo? E na casa vizinha, tá percebendo? 15 metros. Tinha que sair de casa bem com a lalada, não tinha creme. Fui pedir o quê? Creme na casa da minha prima, tá percebendo? Cheguei lá, pedi, voltei pra cá, banhei, tá bem. Peguei base com meus 10 metros, tá percebendo? Não te deu nada? Nem nada, não sei o que assentava aquele gajo, ele precisava pra tirar dinheiro aqui ali, hein? Já tomou nada, tem Louis Vuitton. Pisante da night, joga MD, misturo com papo, moneque tem ice, já tô congelado, mas olha amiga na bag da like. E a mina maluca só quer bolar, chama as amigas só pra me chupar. Pega visão, senão vou te matar, pia no back, ratatata. Faz esses manos gritarem calados, chego no baile. Eu já não sei se é meu namorado ou pastor aquele Milton, tá vendo? Olha, eu já não sei, anistive, mina, tá vendo? Não sei, Black. Olha aqui, você tem que começar a mudar de estratégia de jogo, tá percebendo? Uhum. Tem pessoas que você quando liga aparecem logo na hora para conversarem contigo, tá percebendo? Ah, é? E existem pessoas mesmo que você tem que olhar mesmo para aquela pessoa e começar a pensar em outra pessoa, tá percebendo? Porque Black não presta. Olha, quando chega na minha casa, só leva moro moto a começar a pôr Disney Junior. É. Não é assim que faz as coisas. É, Joe, tu tá falando, me chamou, chegamos lá, tá percebendo? Me pegou na paragem, fui em cadeia, tá fazendo? Eu do tipo, ah, vamos assistir, não sai cena, tá fazendo? Tá levando, ah, não vai acreditar. Jim Jam, vai! Você liga, a pessoa aparece, tá percebendo? Olha que também sou solteiro, pé. Eu sou solteiro. Aí você é você. Eu não estou a dizer que tem que namorar comigo, estou a dizer que eu sou solteiro. Joe, eu já não... Mãe, não. Black. What? Black. Hey. Menino. Amigo. Bro. Tu vieste na minha casa, te emprestar minha camisa para vir falar merda. Tu vieste na minha casa, te emprestar minha casa para vir falar merda aqui? Amigo. Papá, tu vieste na minha casa, te dá alguém de você escovar os teus dentes para vir falar merda aqui com minha namorada. Ué, tu vieste a cheirar lá, te dei pra minha casa lá. Te dei pro meu perfume, babô, para vir falar merda aqui. Você também? Aquele meu biquíni. Mas amor. Eu não, quero aquele meu biquíni. Aquele de quatro furos atrás que você roubou. O dono tá precisando lá. É, Joe, relaxa, não é assim. Cala a boca, você também. Se lembra daquela baby que você violou? Não fala isso aqui. Eu não, tô te procurando com a polícia. Aquela... Ah, Joe, não fala isso aqui. Eu não, aquela baby que você violou. A polícia tá te procurando. Aquela que você violou para aceitar falar contigo. A polícia tá te procurando lá. Fica aí, seus traidores.
Blake! Ah, esse gancho aqui. Ok, esquece lá. Ei, como eu dizia? Não sei onde está ele. Blake, calma lá, rapaz! Vamos! Já logo, cuzão! Blake! Vou te falar, mas aqui, velho! Blake! Ah, esse gancho aqui. Blake! Ah, esse gancho aqui. Ok, esquece lá. Ei, não sei onde está ele. Blake, calma lá, rapaz!